Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal do Luanzinho Vaqueiro. Nesse vídeo, galera, a gente vai falar sobre a final da categoria profissional do Parque Rufino Hamburgo, que acabou de finalizar em Bezerros, Pernambuco. Foi uma ótima final, né? Com grandes duplas finalistas que se classificaram para essa grande disputa em Pernambuco, Bezerros, no Parque Rufino Hamburgo. E como vocês já estão vendo pelo título, quem levou o título de campeão foi o Zé Barreto na Polo Gigu, onde teve 15 duplas e onde o Juninho de Corrêa não estava aceitando rachar, onde era 16 duplas, quer dizer, o Juninho perdeu e depois racharam, né, a premiação. Tinha grandes competidores, estava o Delvan, estava o Vanderlei Xavier, Zé Barreto com as duas inscrições, também estava o Reni Silva, muitos competidores. Isso é um bom estado, mas o Gera não estava. O Gera que estava na liderança com 5 pontos de diferença. E o Delvani, galera, ficou entre esses 16. Ele conseguiu fazer nessa rodada e ainda passou na outra, onde ficou três duplas finalistas, que foi Delvani Almeida no Leto Apolo Silva, Zé Barreto no Apolo Zigu e Bodinho, né? O Eduardo Siqueira na Miss Texas Beef, onde Delvani fez valer e o Zé Barreto também. E o Bodinho não teve aproveitamento, saiu da rodada na Miss Texas Beef. E do Delvani Almeida no Let e o Zé Barreto no Apolo Gigu, só o Zé Barreto fez valer no meio, isso mesmo. Ele tirou duas vagas, né? Tava com as duas inscrições e levou o título de campeão. Né? Se classificou com as duas vagas, está bem próximo dos líderes, né? Tanto o animal, tanto o competidor. E Delvani agora é o novo líder, ultrapassou o Gera Guerra, aumentando, né, 20 pontos na sua pontuação na reservada colocação. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Zé Barreto foi o campeão da Polo Zigu, um ótimo competidor na esteira e animal. Então fica com Deus, Nossa Senhora. Boa noite. Amém.